Oi, amigos. Estamos aqui, ó, na banca das malas do Jonathan. E eu ouvi falar que o boy magia chegou. Cadê ele? Ele fugiu. Ah, tá ali, ó. É quem tá aqui, ó. Olha, gente. Olha a namorada dele, ó. Vai me pegar a namorada dele, ó. Tá! Mas não tenho medo não de apanhar. Jonathan, tudo bom? E trazer meus amigos aí, ó, pra comprar mochila, bolsas e mala de bordo. Um preço bom, né? Eles estão fazendo agora por R$90, gente, a mochila dos estudantes. A gente já veio pegar 3 mochilas e quem quiser mochila, ó, com ele aqui. Eu vou deixar o telefone do Jonathan no canal. E como é que tá aí o namoro? Oi. Ó, tamo aí, ó. Ligue não, viu, gente? Mas, o Jonathan, ó, eu cheguei primeiro, viu? Não fica com raiva de mim, não. Já tô dizendo pra ela aqui, ó, que ela não brigue comigo, não. Viu? Que eu sou da paz, ó. Tchau, Jonathan. É nóis. E a gente vai, ó, pra Academia Roman P, ó. Vê lá, ó. Eita peste, ó. Vamos embora. Jonathan, fazer barulho. Como é o nome da gata? Como é o nome da namorada? Liliana. Liliana? Olha, a Lilia não fique com raiva de mim, viu, Lilia? Cheguei primeiro. Tchau. Tchau, Jonathan. E vamos nós, ó. A mala que eu tava falando, as mochilas é essa aqui, ó. Eles estão fazendo por R$90, uma promoção essa semana de final de ano, ó. Tem várias cores, R$90. E as malas de bordo a partir de R$100 de alta qualidade e com vários modelos. Então deixa o like, compartilha o vídeo. Eu vou botar o telefone do Jonathan na descrição do vídeo, tá bom? É nóis em Foz.